Presidente da Faculdade de Medicina de Lisboa, aqui na nossa sala Janssen, isto é em parceria também com a Janssen, e hoje o tema será a prevenção cardiovascular. É com imenso prazer que tenho connosco hoje, uma grande honra ter connosco o Presidente da Sociedade Portuguesa de Cardiologia, também um membro da nossa faculdade e do nosso Centro Cardiovascular, o professor Vítor Gil, e a professora Ana Almeida, que conjuntamente comigo irá co-moderar esta sessão. Também, com muito prazer, vejo os colegas, o professor Albertino Damasceno, espero que esteja a ouvir bem e a ver, a professora Maria João Ferreira, a doutora Mariana Borges, e temos aqui mais um conjunto de colegas e pessoas que estão ligadas connosco. E a ideia seria fazermos durante esta próxima hora, falarmos um pouco sobre um tema que é um tema muito atual, o tema da prevenção cardiovascular. E um pouco sobre as estratégias atuais e refletirmos um pouco não só sobre a importância do tema, como também podemos discutir aquilo que atualmente, quer a nível de universidades, quer a nível de sociedades científicas, quer enfim, aos mais variados níveis, as estratégias que estão a ser organizadas para, de facto, podermos implementar alguns dos aspectos que têm sido considerados como relevantes na área da prevenção cardiovascular. Só para contextualizar, e evidentemente aqui estamos um grupo, enfim, de peritos e pessoas ligadas a esta área, mas, como todos sabemos, as doenças cardiovasculares são a causa número um de mortalidade e de morbilidade em termos gerais, em termos globais, isto independentemente dos países desenvolvidos ou em vias de desenvolvimento. Sabemos também que já existem algumas faixas etárias em que isto já não é assim, mas de uma forma global. Continuam a ser as doenças cardiovasculares a causa número um de morbilidade e de mortalidade. E o que é mais relevante neste contexto é o facto de, ao longo dos anos, termos sido muito bons a tratar a doença cardiovascular e daí termos reduzido de forma substancial a mortalidade e até a morbilidade quando o doente tem um determinado tipo de patologia cardiovascular, por exemplo, um infarto agudo do miocárdio ou os síndromes coronários agudos, mas já não temos sido tão bons, e aqui é uma responsabilidade global, quer médica, quer da sociedade como um todo, na prevenção da doença cardiovascular. E, de facto, o aumento da prevalência dos fatores de risco principais modificáveis da doença cardiovascular é algo de assustador. Os últimos números da OCDE e de outras instituições mundiais que fazem monitorização destes problemas apontam para níveis muito elevados de prevalência da diabetes, da obesidade, do não controle da hipertensão arterial ou da dislipidemia, ainda taxas muito elevadas de tabagismo, embora algumas das campanhas tenham tido algum sucesso, mas ainda com valores muito elevados para aquilo que seria hoje em dia de esperar para podermos ter uma ação eficaz na prevenção da doença cardiovascular. Um outro aspecto também importante tem a ver com alguns números recentes que mostram fatores de risco adicionais, e um deles que eu acho particularmente relevante, que é a educação. Ou seja, mesmo dentro do próprio país, o nível educacional é em si um fator de risco para doença cardiovascular, o que de facto é extraordinário. Uma apresentação muito recente do Congresso Europeu de Cardiologia, no fundo é um follow-up do grande estudo PURE, com o Salim Yusuf como investigador principal, mas um grupo vasto de vários países que participam, vem mais uma vez demonstrar que o nível educacional é um dos fatores mais importantes em termos de outcome, nomeadamente não só para doenças cardiovasculares, mas também para as doenças cardiovasculares. Isto, como sociedade, também será algo para refletir. E, finalmente, apenas nesta nota introdutória, um outro elemento que me parece importante tem a ver com aquilo que é o investimento feito na prevenção cardiovascular. Sabendo que 80% das doenças cardiovasculares são potencialmente preveníveis e sabendo que os orçamentos, de uma forma geral, apenas para a saúde, apenas representam 4 a 5% de investimento na prevenção, é de facto extraordinário este gap que existe entre aquilo que são as necessidades e aquilo que de facto é o investimento feito pela sociedade e que aplica-se de uma forma global, aquilo que é feito pela sociedade investir numa área tão importante como é a prevenção cardiovascular. Ora bem, após esta introdução geral, iremos ter a oportunidade de intervir, todos intervirmos, também a oportunidade de poderem enviar comentários ou perguntas por via escrita. Nós temos acesso aqui às perguntas que forem feitas, mas eu irei, sobretudo para as pessoas
que estão ligadas, e vejo também que o professor Carrageta já está ligado connosco, iremos dar oportunidade para podermos, durante estes próximos minutos, fazer aqui alguma discussão sobre estes aspectos. Eu talvez começasse pelo professor Vítor Gil, tendo em conta muitos dos aspectos que hoje em dia conhecemos relacionados com a prevenção, porque é que tem sido tão difícil a sua implementação? Ou seja, quais as principais barreiras, no teu entender, têm levado a que muitas das medidas, recomendações de prevenção não tenham sido, de facto, eficazes como gostaríamos? E se quiser já avançar um bocadinho, qual é que o papel aqui que as sociedades científicas podem ter na sua implementação, na sua disseminação e, de certa maneira, contribuir para uma melhor prevenção? Porque, de facto, ainda estamos muito aquém daquilo que gostaríamos em termos globais. Vitória, mais uma vez, muito obrigado por estares aqui connosco. Não, muito obrigado pelo desafio, cumprimentar também aqui a Ana Abreu e, obviamente, o professor Fausto Pinto e os colegas que em vários sítios estão aqui connosco. Não é um assunto fácil este, porque se fosse fácil não estávamos aqui a conversar sobre ele e a constatar que há muito por fazer. E não sei se essa resposta é uma resposta uniforme por todos os lados. É evidente que isto tem que ver, acima de tudo, com questões culturais que ficam arraigadas dentro das pessoas e com uma resistência à mudança relativamente a determinados hábitos e comportamentos. Eu estou-me a lembrar que, quando nós éramos jovens, era um sinal de elegância fumar, nomeadamente nas senhoras, e qualquer ator de cinema aparecia com o seu cigarro e isso dava-lhe um caráter elegante. Ora, pouco e pouco foi sendo destruída essa imagem e realmente isso, nesse momento, é uma coisa absolutamente impensável. Todos nos lembramos de quando se fumava nos hospitais. Portanto, tem havido uma ação continuada, persistente, que neste momento é ameaçada por outras coisas. E vamos, por exemplo, em relação ao aspecto do tabaco. Tem havido, nos últimos anos, como todos sabem, uma grande movimentação das tabaqueiras para tentar manter os negócios dos tabacos e através de quê? Das alternativas com, enfim, os cigarros eletrónicos e com as vaporizações, que atualmente se está a levantar muita dúvida se não terão grandes problemas na parte respiratória, o risco cardiovascular ainda não é bem conhecido e o risco oncológico ainda menos, é preciso mais tempo, mas quero dizer, na juventude, nomeadamente nos Estados Unidos, está a haver uma substituição do tabaco tradicional por esses produtos, o que significa que está-se a falhar na mensagem, que é a mensagem de dizer a abstenção é o único caminho, e, por outro lado, estão a aparecer coisas supostamente alternativas que estão a ter, como digo, uma popularidade crescente. Portanto, em relação ao tabaco, corre-se o risco de perder algum do sucesso que já se conseguiu por uma ação persistente ao longo destes anos, a favor de coisas supostamente alternativas, cujos efeitos, para já iniciais, parecem ser fartos na parte respiratória. Depois há outras coisas complicadas. O sal e o consumo do sal é muito complicado. Nós, aqui em Portugal continental, temos um enorme excesso de sal na nossa alimentação tradicional. Essa alimentação tradicional tem vindo a ser substituída por formas mais plastificadas, entre aspas, de alimentação, que ainda têm mais gordura e outras coisas nocivas e que não aliviam o sal. Temos um problema real a resolver. Algumas medidas legislativas podem ajudar, como uma que já apareceu para reduzir o sal no pão, mas outras medidas, porque as pessoas, e quando nós temos o cuidado, por exemplo, de avaliar as pessoas hipertensas e fazer desviamentos de sódio urinário, e confrontamos as pessoas, fazendo aquele cálculo de quanto sódio é que comem, quanto sal é que comem por dia, as pessoas ficam muito surpreendidas porque não têm a consciência, não têm a consciência de não comer sal a mais. É cultural, está arraigado. Tem que ser uma atitude muito persistente e, se calhar, com algumas medidas que ultrapassam aquilo que eu depois irei dizer no fim e que podem passar por medidas legislativas. Bom, se a junk food e o sal a mais, se a melhor maneira é pôr taxas na alimentação ou não, isso é uma outra discussão onde eu não quero entrar, pessoalmente discordo disso, porque permite que os ricos se tratem muito mal. Isso também é uma forma de criar desigualdades. Acho que outras medidas têm que ser mais eficazes, mas não vamos por aí. Ora bom, o que é que nós podemos fazer para mudar? Já disse que um dos caminhos é propor medidas legislativas que reduzam de uma forma significativa algumas substâncias, componentes da alimentação, como é o caso do sal. Outras medidas, como por exemplo, e em alguns casos já se está a fazer, e se for feito com equilíbrio, sem fundamentalismos, penso que isso é uma medida interessante,
que é haver comida saudável nos refeitórios das escolas. Enfim, comida saudável não significa banir determinado tipo de alimentos como a carne em instituições universitárias, do meu ponto de vista, mas significa, de facto, haver alternativas saudáveis, que as crianças e os jovens e os adolescentes não estejam condenadas a comer umas sanduíches cheias de gordura, a pingar gordura e a tomar Coca-Cola cheias de açúcar. Tem que haver alternativas saudáveis e, se calhar, até pode haver um estímulo para isso, havendo, se calhar, um preço competitivo de um sumo de uma fruta natural e de uma sanduíche feita de forma equilibrada em comparação com outros produtos. Isso é um trabalho que se está a fazer e que também nós, da parte das sociedades, enfim, das faculdades e das sociedades científicas, podemos ajudar a construir. Depois, é claro que há educação, educação e educação a fazer. E aqui, temos aqui também em linha o Sr. Manuel Carrageta, que tem toda uma vida dedicada a isto. Nós, enfim, algumas coisas também tentamos fazer e também muito a caminhar de braço dado com a Fundação, esperamos poder fazer mais. Essas medidas educativas passam, obviamente, por campanhas para a população geral. Essas campanhas são interessantes porque alertam para as coisas, mas às vezes uma campanha esgota-se 2 ou 3 dias depois de terminar. E às vezes, mais importante do que campanhas pontuais, que eu não rejeito, e é importante invocar o dia disto, o dia daquilo, o alerta às pessoas, mas mais importante do que isso é ter programas continuados. E esses programas continuados, nós temos, de facto, estamos neste momento a construir coisas de educação a nível de escolas e que tentaremos implementar. Temos vindo a dialogar com as entidades, Direções-Gerais de Saúde e as entidades responsáveis pela educação escolar. Eu recordo, por exemplo, o extraordinário programa que o professor Valentim Fuster tem vindo a implementar em alguns países da América Latina, com avaliações ao fim de 20 anos, com um impacto muito positivo nas crianças que foram objeto desses programas, mas também nas famílias, ou seja, há um efeito irradiador de conselhos sobre saúde, multiplicador e que tem impacto já avaliado, e penso que esse tipo de programas podem e devem ser desenvolvidos. E voltando a Portugal, não é preciso estar só a invocar experiências estrangeiras, enfim, sublinho, por exemplo, o que tem vindo a ser feito através do nosso colega Paisana na Ilha Terceira, programa educativo de crianças muito interessante e que nós, enfim, também lhe pedimos para colaborar connosco. Estamos ativamente neste momento a trabalhar nisso. Há muitas outras áreas que faltam bater, inclusivamente o próprio mundo universitário, quem tem responsabilidades universitárias, os próprios alunos universitários, penso que ainda há, já não se vê tanto, mas ainda há alunos universitários a fumar, e é evidente, também não têm que ser perseguidos por isso. Mas tem que haver uma educação intraportas, tem que haver uma educação extremamente importante, porque os próprios são mensageiros de coisas boas para os outros, e portanto convém talvez começar por casa, embora há um caminho muito longo que já se percorreu. Estou a falar, por exemplo, dos hábitos de exercício físico. Não há dúvida que os jovens incluíram na sua vida do dia a dia hábitos de exercício físico, que é muito diferente daquilo que acontecia já há muitos anos atrás, quando nós pobres fomos jovens. Na população, o hábito de ir para o ginásio, o hábito de andar na rua a correr ou andar de bicicleta é muito maior do que era antes. Sei que Portugal, em termos de comparação com outros países, ainda está muito longe, mas já esteve muito mais longe e penso que estão semeadas as coisas para continuar. Portanto, eu diria que os programas de educação, é importante haver programas continuados, não só campanhas. As sociedades científicas têm um papel importante, as faculdades têm um papel importante não só na educação dos seus próprios, como, e vamos fazer uma coisa muito engraçada, e o mérito não é meu, o mérito é da Faculdade de Medicina, desafiou-nos a nós, Sociedade de Cardiologia, mas vamos caminhar em conjunto. Vamos fazer uma coisa muito engraçada no domingo, a propósito da celebração do Dia Mundial do Coração, em que a faculdade passa também mensagens para o exterior, quer chegar à população, fala com parceiros e os parceiros dão as mãos e fazem coisas. Portanto, eu penso que é por aqui, pela modificação de hábitos culturais arraigados. No caso, por exemplo, do tabaco, é um pouco mais complicado, porque o hábito de fumar vem geralmente daquela adolescência intranquila, que é um fenómeno de grupo. E às vezes não se sabe como é que o grupo começou a fumar, porque os grupos geram outros grupos e há uma perpetuação
desse tipo de comportamento coletivo, mas o entrar no grupo passa às vezes por rituais, dos quais o manter comportamentos semelhantes aos outros, como o de fumar, existe. E para desmontar isto parece-me que é complicado, mas também é um desafio para os nossos sociólogos, para os nossos psicólogos. Como é que a gente entra dentro desse mundo fechado, que são os grupos dos jovens e adolescentes? No caso do sal será diferente, no caso do exercício físico é diferente, mas estamos a caminhar. E depois, outra coisa, e por aqui me fico, como, enfim, sociedade de cardiologia, também estamos preocupados não só em evitar que as pessoas cheguem a estar doentes, mas nos que estão doentes, há um grande caminho a percorrer na prevenção secundária. Na prevenção secundária não passa só por adquirir ou readquirir hábitos saudáveis, passa por terapêuticas e passa por atingir objetivos terapêuticos e passa, sobretudo, também por uma coisa que tem sido muito, muito complicada, que é o abandono terapêutico e tentar contrariar o abandono terapêutico. Eu acho que dentro daquilo que muito se fala hoje, que é a gap análise, o que é que falta fazer, o que é que... Eu acho que talvez esta, na prevenção secundária, seja o que falta mais fazer. Todos sabemos o que deve ser feito, mas o abandono é talvez um dos objetivos prioritários. Muito E bem, por aqui acho que já fico. foram aqui elencados vários elementos. Eu se calhar pedi agora ao professor Carrageta, e mais uma vez muito obrigado por estar connosco e bem-vindo a esta discussão. Penso que nos está a ouvir bem e gostava de ter um pouco a sua opinião, não só em termos daquilo que a Fundação, enfim, poderá contribuir para alguns destes elementos que foram falados, mas que acrescentar aqui um outro elemento, que é a questão ambiental. Hoje em dia está na ordem do dia, por várias razões. Mas uma delas tem a ver até com um dos programas que está a ser desenvolvido pela Organização Mundial de Saúde em relação à chamada poluição ambiental, enfim, no seu sentido mais lato, e a forma como também é cada vez mais considerado como um fator de risco para as doenças cardiovasculares, entre outras, sobretudo para as doenças chamadas não transmissíveis, mas tem tido aqui um papel cada vez mais reconhecido pela sociedade, independentemente, enfim, de todo o circo também dos mídias agora à volta das gretas e outras. E outras figuras, pelo positivo ou pela negativa, mas independentemente disso, e numa perspectiva também, enfim, se quisermos, mais científica, professor Carrageta, o que é que nos diz sobre toda este aspecto relacionado com a área ambiental e quais os fatores em que aí podemos, como sociedade também, e neste caso particular, como fundação, contribuir para a prevenção das doenças cardiovasculares? O que a gente está a nos ouvir? Não, não tem sequer O que a microfone. gente, se não tem possibilidade de falar, muito bem. Eu penso que temos um problema com a comunicação com o professor Carrageta. Eu se calhar passava para o professor Damasceno. Está-nos a ouvir bem, não está? Eu Perfeitamente. pedia para. E tem microfone, presumo. Sim. Tem o microfone ligado. Ótimo, excelente. Se nos dava uma perspectiva, enfim, na sequência daquilo que estávamos aqui a falar, se quer falar um pouco sobre a parte ambiental, mas também dar um pouco de visão, estando, enfim, numa localização geográfica que também tem os seus problemas específicos, qual é que é a sua visão em relação a alguns desses aspectos da prevenção, o que é que, e na sua experiência que eu sei que tem tido, enfim, nesta área. Qual a colaboração, qual o tipo de intervenção que pode ter alguma eficácia na implementação dessas medidas de prevenção na experiência que tem tido, nomeadamente em Moçambique? Boa tarde a todos, muito obrigado pelo convite. Espero que me estejam a ouvir. Sim, Muito bem. muito bem. Portanto, muito obrigado pelo convite e por participar nesta discussão. Eu gostava de falar um pouco sobre a situação na África Subsaariana e, em particular, sobre a situação em Moçambique. Como sabem, os fatores de risco, e particularmente a hipertensão arterial, têm neste momento o seu maior impacto no mundo, na África Subsaariana, não só com a maior prevalência de hipertensão arterial, mas simultaneamente com os níveis mais baixos de conhecimento, tratamento e controle. A maior parte dos países africanos tem níveis de controle de hipertensão arterial abaixo de 10%, e no caso, como Moçambique, o nosso nível de controle é de 3%.
Esta situação, na minha opinião, deve-se à definição de prioridades que não passa até este momento pelas doenças cardiovasculares. A África tem enormes problemas de saúde, não só as doenças não transmissíveis, mas ainda faz face a uma série de problemas de doenças negligenciadas e doenças transmissíveis, e a que se vai juntar também o problema do HIV. Portanto, neste momento, eu diria que o problema mais importante na prevenção das doenças cardiovasculares é a falta de definição de prioridades por parte dos Ministérios da Saúde, que, por não receberem ainda dinheiro para as doenças não transmissíveis, canalizam as suas atenções para os programas que são financiados pela ajuda externa e que são concretamente o HIV-Sida, a malária e a tuberculose. Há básicas, por exemplo, de drogas básicas para tratamento de hipertensão arterial. Falou o professor Fausto Pinto, o estudo PURE mostrou claramente que quanto mais pobre é o país, menor é a percentagem de pessoas em prevenção secundária para as doenças cardiovasculares. E, de facto, esta situação é extremamente preocupante e eu não vejo a curto prazo nenhuma saída para ela se não for realmente mudado, canalizada o apoio externo para uma epidemia que se prevê e que inclusive se está a verificar já neste momento, que é das doenças cardiovasculares. Nós temos imensos acidentes cerebrovasculares diários, a incidência do AVC com uma grande percentagem de AVCs hemorrágicos por volta dos 20, 30% e às vezes perto dos 40%, com uma mortalidade muitíssimo superior, é um paradigma em África, e realmente isto só pode ser resolvido se nós diagnosticarmos, tratarmos e controlarmos a hipertensão arterial. Por outro lado, nós fizemos dois estudos, agora concretamente em relação ao Moçambique, fizemos dois estudos epidemiológicos a nível nacional, e nós verificámos que entre 2005, que foi o primeiro estudo, e 2015, que foi o segundo estudo, nós verificámos um aumento da prevalência da hipertensão arterial, mantendo-se os mesmos níveis de controle e tratamento. Mas houve um aumento também dos níveis de obesidade, que se duplicaram e quase que triplicaram as prevalências da diabetes. É mau. O exercício físico já era bastante importante porque, como sabem, a componente do exercício físico são três componentes: a componente do trabalho, a componente de e para o trabalho e a atividade lúdica. A componente de trabalho e de e para o trabalho mantém-se bastante importante. Muita gente caminha a pé para ir trabalhar, muita gente tem trabalho importante, um importante componente físico a nível, por exemplo, do trabalho agrícola em África. Mas o que aumentou significativamente foi a componente lúdica. Hoje vê-se muita gente a caminhar nas cidades, não só na capital, mas em toda a parte. Há muita gente a fazer exercício físico e, de facto, esta mensagem passou. Passou também a mensagem do tabaco. Os jovens hoje praticamente não fumam. E eu, numa aula de mais de 100 alunos, é difícil encontrar um aluno fumador. Infelizmente, o hábito do tabaco foi substituído pelo hábito do álcool e a juventude consome grandes quantidades de álcool, particularmente no tipo do binge drinking, isto é, consomem álcool fundamentalmente ao fim de semana, mas quando fazem, fazem desesperadamente. Finalmente, o consumo de frutas e vegetais manteve-se mais ou menos igual. E o que é interessante, por exemplo, em relação ao problema da obesidade, é que, de facto, o problema da obesidade é um problema urbano e feminino. Se nós mantemos em Moçambique, do ponto de vista nutricional, o nosso grande problema não é a obesidade, é a malnutrição infantil. Nós temos uma população de quase 50% das nossas crianças malnutridas e isto é um estigma que vai arrastar-se para o resto da vida. Eu estou agora com um barulho aqui de obras no prédio, não sei se isso está a interferir na minha intervenção, mas de qualquer forma era isto que eu queria dizer em relação à prevenção cardiovascular em África e em Moçambique.
Muito obrigado. Não ouvi-lo perfeitamente. Vimos que estava aí um barulhinho por trás. Estamos até preocupados que pudesse haver qualquer entrada onde está, mas vejo que está bem. Muito obrigado. Acho que esses elementos que referiu são extremamente importantes e muitos deles também, embora uns um pouco mais específicos, mas também acabam por se adaptar a outra, meramente à nossa realidade. Eu talvez penso agora à professora Ana Abreu. Falou-se aqui de exercício, atividade física. Como é que podemos incentivar, no fundo, aquilo hoje até se fala no exercício físico como medicamento, não só como na área da prevenção, mas até em termos da sua intervenção poder ter aspectos que vão para além do bem-estar físico, mental, etc., mas até poder ter, e já alguma evidência nesse sentido, de ter um efeito positivo em termos de outcome. Mas como é que poderemos, como sociedade, e em particular a nossa contribuição como profissionais, de melhorar, incentivar toda esta área do exercício e da atividade física? E estamos a falar sobretudo na parte primária, não tanto na parte secundária, mas naquilo que poderá ser a chamada prevenção primária. Eu penso que em relação à questão do exercício, como já disse também o professor Vítor Gilo, as coisas têm melhorado. Têm melhorado em termos de sociedade, as pessoas estão mais alerta para os benefícios do exercício, que realmente, como diz o professor Fausto Pinto, pode ser realmente um bom medicamento. E um medicamento não só a nível cardiovascular, como também em relação a outras doenças, nomeadamente às doenças oncológicas. Aquilo que parece é que se construirmos, do ponto de vista social, nos nossos meios urbanos, condições para que as pessoas possam fazer exercício de uma forma lúdica, de uma forma agradável, tal como vão a outros locais, tal como vão a um restaurante, como vão ao cinema. Portanto, se for agradável fazer exercício, as pessoas acabarão por fazer. E acrescentando a esse aspecto lúdico, que é importante dizer que qualquer exercício pode ser bom, tem é que ser adequado à pessoa em questão, ou seja, tem que haver uma escolha no sentido de gosto, gosto pessoal por um lado, por outro lado, aquilo que a pessoa pode fazer e deve fazer. Isto é, se alguém tiver um problema nos joelhos, não vai fazer, por exemplo, um step, ou se calhar não consegue andar bem de bicicleta. Portanto, muitas vezes os senhores gostam de dançar. A dança é um excelente exercício. Portanto, há muitas formas de fazer exercício. As nossas cidades têm hoje uma série de ciclovias e há um incentivo a andar de bicicleta, a ir a pé, a não utilizar o carro. Portanto, tudo isto pode ser associado a uma boa informação, a uma boa educação para as populações, começando realmente, como disse o professor Vítor Gil, nas crianças e fazendo um ensino a nível das escolas, e o ensino pode ser também dos pais para os filhos e dos filhos para os pais. Portanto, tudo isto nos pode levar a uma maior tendência para a atividade física aumentada. Uma coisa que eu gostaria de salientar, por fim, é que quando falamos em exercício aumentado, em vermos mais pessoas nos parques, mais pessoas de bicicleta, quem está a fazer este exercício muitas vezes são aqueles que ainda não têm doença, que não têm tantos fatores de risco. Portanto, existe uma tendência para que os mais sejam aqueles que aderem mais ao exercício. E aquilo que nós temos que fazer é aumentar o número de pessoas com fatores de risco, como hipertensão, diabetes, dislipidemia, obesidade, aumentar o número destas pessoas em exercício e em aumento de atividade física. E nós sabemos isto de estudos muito recentes, como o Aerospire 5, que é um estudo que nos diz que doentes de alto risco cardiovascular, não são doentes que já tiveram eventos, são doentes com grandes fatores de risco, esses doentes não fazem exercício, são sedentários. E dentro da Europa temos uma grande taxa de sedentarismo nestas pessoas, que eram aqueles que mais poderiam beneficiar. Portanto, penso que devemos olhar para estes resultados e focar-nos nesta parte da população, aqueles que não têm ainda doença, provavelmente irão ter, e que devem ser tratados de uma forma mais intensiva com o nosso medicamento exercício. Muito bem. Eu penso que a professora Maria João Ferreira já tem microfone, é verdade? Não. Tem.
Professor Maria João Ferreira, estás a ouvir, hein? Bom, se não continuamos, penso que estamos com algumas dificuldades de comunicação. Muito bem, diga. Rejeta. Sr. Rejeta, já consegue comunicar connosco? Continua sem microfone. Continua sem microfone. Muito bem. Pois temos sempre estes imprevistos técnicos, mas vamos continuar. Como sabemos, um dos aspectos que são comuns às estratégias de prevenção tem a ver com o chamado conjunto das chamadas doenças não transmissíveis. E aqui o aproveitamento de alguns destes mecanismos e destas estratégias aplicadas, por exemplo, à oncologia, e hoje em dia com toda a área da cardio-oncologia, que tem evoluído de forma, eu diria, muito interessante, mas uma das questões é se fará algum sentido haver aqui uma programação conjunta em termos de prevenção, tendo em conta que muitos dos fatores de risco para as doenças cardiovasculares são também os fatores de risco para as várias doenças oncológicas. E eu sei que a professora Ana Abreu tem tratado um pouco esta área e na continuação, enfim, desta discussão, agora focando um pouquinho neste ponto, como é que vê esta área da potencial, eu diria, economia de escala em programas de prevenção que no fundo vão ter como enfoque não só as doenças cardiovasculares, como a doença oncológica e, de certa maneira, podemos aproveitar aquilo que é a boleia, entre aspas, da grande visibilidade que a oncologia tem, que a doença oncológica tem, um bocadinho desproporcionada, diga-se de passagem, sobretudo em termos de apoios, nomeadamente para a investigação em termos globais, mas de que forma é que poderemos ter esta complementariedade a jogar também a favor da prevenção na área cardiovascular? Esta pergunta é fundamental, porque sabemos que hoje em dia existe quem pense que a doença cardiovascular já está controlada. Isto não é verdade. Portanto, se a prevenção, se neste momento suspendermos esta continuidade das estratégias de prevenção, seguramente que todos os benefícios que obtivemos em relação à mortalidade e à morbilidade por doença cardiovascular se podem perder. E, portanto, a doença oncológica, que obviamente assume um papel importante como causa de mortalidade e de incapacidade, não deve ultrapassar de forma alguma o problema da prevenção da doença cardiovascular. Como o professor Fausto Pinto diz, é fundamental termos a noção de que os fatores de risco da doença oncológica e da doença cardiovascular sobrepõem-se, muitos deles, e como tal faria todo o sentido articular estratégias de prevenção a estes dois níveis, porque vamos passar na mesma pela alimentação, pelo exercício, pela parte ambiental, e por tudo isto poderíamos consertar estratégias que fossem benéficas para as duas áreas. Eu sei que quer a Sociedade Europeia de Cardiologia, quer a Federação Mundial de Cardiologia estão muito empenhadas em tentar associar os benefícios destas duas áreas de doença, e que é fundamental não deixarmos cair aquilo que se passa e tudo o que temos feito em relação à parte cardiovascular. Para além do mais, hoje fala-se muito em cardio-oncologia, portanto existem interações a nível, nomeadamente terapêutico, terapêuticas oncológicas que necessitam todo o apoio e toda a avaliação cardiológica. Existe um suporte psicológico, psiquiátrico, neurológico, que pode também servir de base quer às doenças oncológicas, quer às doenças cardiológicas, e como tal, voltando à parte do exercício, que foi um aspecto que eu foquei anteriormente, o exercício deve ser, existem programas de exercício que podem ser adequados a um tipo de doença e a outro tipo de doença. E aqui mesmo na Faculdade de Medicina de Lisboa estamos a tentar criar um programa mais específico de exercício, acompanhado por cardiologistas também, da doença oncológica, nomeadamente da neoplasia da mama, que é uma situação que nos preocupa, até porque muitas vezes há mulheres jovens que têm que manter a sua atividade física e o seu perfil psicológico e para as quais um programa de treino de exercício muito específico e muito dirigido pode realmente ser muito importante. Portanto, isto é um aspecto que está agora a ser muito discutido. Várias sociedades, vários médicos, vários grupos, várias universidades se estão a dedicar a esta área, portanto nós continuaremos a tentar desenvolver um programa que possa também dar resposta
à parte toda cardiovascular, fatores de risco e doença oncológica. Muito bem. Professora Maria João Ferreira, eu estou a vê-la. Consegue falar connosco ou não? Ouvir, mas eu não vos consigo ouvir. Agora estamos a ouvi-la. Está a ouvir-nos ou não? Está na sala Janssen, não está, de Coimbra? Ou não? Não consegue ouvir? Não, não consegue ouvir? Estou no hospital. Agora estou a ouvi-lo, professor. Agora estou a ouvi-lo. Não vos estou a ouvir, mas estou-vos a ouvir. Agora sim. Nós estamos a vê-la e agora estamos a ouvi-la. Estamos muito felizes por isso. Eu não sei o que é que tem seguido aqui da nossa conversa, mas eu talvez lhe perguntasse como é que vê o papel das universidades na promoção da prevenção cardiovascular. Já discutimos um pouco sobre isso, mas se quisesse dar aqui um pouco a sua opinião, a sua visão, e sei que estão a fazer também muita coisa em Coimbra, como é que vê, no fundo, o papel que as universidades podem desempenhar nesta campanha, se quisermos, na implementação de estratégias para a prevenção cardiovascular? Olha, eu acho, sinceramente, eu acho que as universidades podem efetivamente desempenhar um papel importantíssimo neste particular, uma vez que não só em termos da educação dos nossos estudantes, que são uma população, acabam por ser uma população enorme, são jovens, são difusores de conhecimento e, portanto, através deles eu penso que conseguiremos ações não só diretas, como também eles próprios serem difusores daquilo que é a prática para a prevenção cardiovascular. Portanto, eu acho que as universidades têm aqui um papel importantíssimo. E não estou a falar apenas dos estudantes de medicina, estou a falar de uma forma geral na população estudantil. Portanto, acho que será por aí que nós poderemos ter melhores resultados, penso eu. Isto de uma forma muito prática, ou seja, não estou aqui a falar de outro tipo de ações, estou a falar de uma forma muito jovens em alto grau de educação e que efetivamente podem ser promotores da prevenção cardiovascular. Muito bem. Professor Vitor Gil, é muito interessante tudo isto e todas estas estratégias, mas como é óbvio, se não houver depois uma tradução na lei e uma tradução em termos das ações que sejam desenvolvidas de forma mais disseminada com o apoio, nomeadamente, dos governantes, chamados decisores políticos, torna-se complicado. Portanto, aqui eu perguntava como é que, em termos de contribuição, se quisermos, da sociedade, das sociedades científicas e da comunidade médica, na ligação com os decisores e, no fundo, os governantes e, enfim, e todos aqueles que podem, de alguma maneira, influenciar também algumas medidas, qual a forma como podemos melhorar essa comunicação? Porque muitas vezes fica a sensação de que nós estamos a falar para nós próprios e que a mensagem não passa para fora. Portanto, como é que podemos melhorar isso e como é que as sociedades, nomeadamente uma sociedade com o peso da sociedade de cardiologia, pode contribuir para isso? Bom, primeiro, eu acho que um dos papéis principais das sociedades científicas é aquilo que eu chamo de descodificar a ciência. Traduzir a ciência para uma linguagem que seja entendível, por um lado, pela opinião pública, quando é o caso, mas também para os decisores. E esse descodificar significa também valorizar as coisas, interpretar e passar as mensagens com o peso adequado que essas mensagens têm, de forma a poder influenciar as tais decisões. Ora, muito bem, eu acho que nós não temos que estar em bicos de pés para sermos ouvidos. Acho que um governante deve gostar de nos ouvir, deveria gostar de nos ouvir. Isso acontece com alguns, acontece menos com outros, porque eu acho que é dar de bandeja uma coisa que o governante, se quiser ter de outra forma, lhe custa muito mais, que é contratar não sei quantos consultores e assessores e ir a múltiplas fontes. A sociedade científica tem a obrigação de ter independência e tem a obrigação de ter lá dentro as pessoas adequadas para poder produzir informações e consensos. Ora, algumas coisas são, de facto, apenas possíveis de se concretizar pela via legislativa. Estou a pensar, por exemplo, voltamos ao exemplo do tabaco. De facto, a legislação que proíbe de fumar em espaços públicos
Portanto, salvaguardando o direito do não fumador de não ser agredido por quem fuma, é uma legislação que foi implementada, embora, em minha opinião, deva ir muito mais longe. Eu acho que não há razão para se criar exceções. Eu acho que deveria haver uma proibição de fumar em espaços públicos, ponto final. Justamente porque o tal não fumador tem o direito de não ser agredido. Depois, todas aquelas coisas que se fizeram, como nos espaços onde se pode fumar, pôr lá umas coisas que aspiram o fumo, como todos sabemos, isso é uma treta, estamos ligados a maior parte das vezes, ou seja, a informação é mais que muita, nós conhecemos-la, nós divulgamos-la, é preciso também que do parte da tutela haja a vontade de nos ouvir e a vontade de implementar as coisas. Isso acontece, por exemplo, neste momento, as últimas orientações, umas guidelines em relação à doença coronária, colocam níveis mais baixos, mais restritivos, nomeadamente na prevenção secundária, do que aqueles que existiam antes. Ora, isto tem um impacto. Tem um impacto nas políticas de saúde, tem um impacto nos objetivos, quando se faz depois a avaliação do cumprimento de objetivos. Se os objetivos são mais restritivos, obviamente que há menos cumprimento, mas há também o desafio de, nas guidelines próprias da Direção-Geral de Saúde, estas informações que vêm da ciência e das guidelines europeias serem implementadas e serem levadas à prática. Depois, há outras coisas, há bocadinho falávamos disso, qual é a melhor via, e essa discussão também pode ser uma discussão em que as sociedades científicas têm um papel. A melhor via é taxar suplementarmente, por exemplo, alimentos que não são alimentos bons, ou há outras maneiras. Eu acho que não se pode partir do princípio que uma solução é a única solução, pode haver soluções alternativas e aqui também a nossa opinião fundamentada. Vou dar um exemplo daquilo que é o que nós podemos fazer. Uma das coisas em que temos estado todos muito empenhados nos últimos anos, não tem muito que ver com esta coisa da prevenção cardiovascular, mas tem sido a prevenção da morte súbita e o tratamento e haver generalização de ensino de cuidados básicos de vida e haver DAEs numa rede ampliada. Ora, muito bem, todos fazemos isso por convicção, é bom de vez em quando regressarmos à ciência e confrontarmos a tutela com aquilo que a ciência nos fornece, quais são os números, para podermos então caminhar em conjunto, mas baseados na ciência. É esse o nosso papel e acho que a tutela, enfim, deveria estar grata de existir em organizações que lhe podem dar informação. Andarmos a esforçar imenso para ser recebidos é uma coisa que eu acho que é absurda. Devia ser fácil e neste momento está a ser muito fácil com a Direção-Geral de Saúde. Nós estamos neste momento com um diálogo constante com a Direção-Geral de Saúde e até com reuniões que às vezes já nem são suscitadas por nós. São suscitadas por eles e eu sublinho isso. A outros níveis não é tão fácil o diálogo, nem sequer é tão fácil a oportunidade desse diálogo, mas também como neste momento está a haver alterações e há eleições e tal, provavelmente será com o grupo seguinte, que pode ser o próprio, o mesmo, mas com quem teremos que conversar, por sempre agora há mudanças. Ana, sei que tens estado envolvida a nível internacional, meramente através da Associação Europeia, um pouco na sequência daquilo que o professor Vitor Gil estava a referir. Porque há aqui estratégias locais, nacionais, há estratégias locais. Como é que e que tipo de intervenções é que neste momento estão a ser feitos, se quisermos, a nível mais central europeu, que possam ter alguma repercussão e como é que se podem estabelecer estas ligações de forma a ter alguma repercussão, mais do que repercussão, que possam de facto ter algum impacto a nível nacional? E no fundo aqui, se quisermos, o papel de uma sociedade ou de uma associação, neste caso, como a Associação Europeia de Prevenção. Sim. A Associação Europeia de Cardiologia Preventiva tem como foco estabelecer também ligação com as várias sociedades nacionais, porque obviamente que as estratégias europeias só farão sentido se houver ligação às sociedades nacionais, não é a própria Associação Europeia que vai diretamente às populações ou aos doentes. Existem coordenadores nacionais dentro de cada sociedade para a prevenção cardiovascular, que estão conjugados num grupo dentro da Associação Europeia de Cardiologia Preventiva, denominado Comissão de Implementação de Prevenção. Existe no site da Associação de Cardiologia Preventiva
um ponto chamado Country of the Month. Esse ponto é um mapa em que os vários países estão mencionados com o seu coordenador nacional e em que são elaborados relatórios com as várias atividades de prevenção das sociedades nacionais de cada país. Isto tem estado a ser coletado quando há um congresso ou na sociedade, um congresso europeu de cardiologia ou o congresso da Associação de Cardiologia Preventiva, estes coordenadores nacionais reúnem-se e discutem estratégias dos seus países. A sociedade europeia tem dado mote a estratégias comuns, por exemplo, neste momento existe o programa de prevenção cardiovascular da sociedade europeia, em que todos estão envolvidos, nomeadamente esta Associação de Cardiologia Preventiva e as sociedades nacionais, e esse programa consta de uma série de medidas. Uma medida muito interessante que eu gostaria de focar aqui é que em novembro a sociedade europeia vai reunir na casa, na European Art House, vai reunir num workshop, de uma forma inédita, grupos de 6 países, entre os quais Portugal está contemplado. E estes grupos vão ser constituídos por cardiologista, médico de medicina geral e familiar, 2 profissionais de saúde que não sejam médicos e um doente. E pediram aos coordenadores nacionais, em Portugal eu sou coordenadora nacional para a prevenção cardiovascular, que estabelecessem estas equipas. Estas equipas vão debater, sob a moderação da sociedade europeia, o que existe no seu país e qual a opinião que cada um destes profissionais de saúde e o próprio doente tem sobre aquilo que deve ser a prevenção cardiovascular no seu país. E vai fazê-lo também de uma forma comparativa com os outros países e com os programas já existentes da sociedade europeia. Isto é só um exemplo, estão muitas coisas a decorrer, mas eu penso que é inédito fazer um workshop em que vamos incluir doentes, médicos de medicina geral familiar, cardiologistas e, no meu caso, irá estar presente uma psicóloga e uma fisioterapeuta. E, portanto, são pessoas que estão dentro das equipas de reabilitação, dentro das equipas de prevenção e que podem, através do seu contributo, ao longo de uma tarde, fornecer informação muito válida à sociedade que irá compilar todos estes dados que serão analisados e discutidos. Por uma questão de tempo, não vou falar das outras iniciativas, mas acho que isto já é um avanço importante e, portanto, a nossa sociedade, através do coordenador nacional, irá contribuir para este workshop da sociedade europeia a decorrer em novembro deste ano. Muito bem. Professor Damasceno, isto o tempo vai avançando, já não temos muito mais tempo, mas eu gostava ainda de ouvir se pudesse alencar 3 ou 4 medidas principais e utilizando um pouco a sua experiência, que é vasta nesta área e também a sua realidade, para ter impacto na redução da doença cardiovascular, eu diria não só em Moçambique, mas em termos globais, mas se quisermos adaptar um bocadinho à sua realidade, quais é que seriam as 3 ou 4 principais? Imagino que era Ministro da Saúde e que tinha todas as possibilidades de poder fazer ou implementar aquilo que entendesse como mais relevante. O que é que seria para si mais relevante? Ou o que é que será mais relevante neste momento? Como, tudo na vertente mais, se quisermos, mais médica, nós, como comunidade médica, sugerir como as medidas que poderiam ter um impacto maior em termos da sociedade. Eu acho que medidas a nível populacional seriam extremamente importantes, porque têm um impacto muitíssimo maior na saúde das pessoas. Em relação à África, sabe-se que a população africana é extremamente sensível ao sal e, portanto, as políticas de redução do consumo de sal um impacto importante na hipertensão arterial. Foi agora publicitado há pouco tempo na reunião no Congresso Europeu de Cardiologia, o estudo feito no Peru, em que a adição de 25% de potássio ao sódio consumido por populações longínquas do Peru conseguiu não propriamente uma redução do sódio, mas um aumento do consumo de potássio, e isso refletiu-se como uma diminuição significativa da pressão arterial sistólica.
sistólica e diastólica e também como a diminuição da incidência da hipertensão arterial nessa população. Sabendo nós que em África o sal é muito mais importante e a sensibilidade ao sal é um problema, de facto, muito comum entre nós, aspectos relacionados com o consumo de sal poderiam ser uma prioridade. Particularmente no pão, como Portugal tem essa experiência, mas também, no nosso caso, na utilização dos caldos, que são uma coisa, os cubos Maggi, passa publicidade, são uma coisa extremamente comum e frequente entre nós. O segundo aspecto era, na minha opinião, haver acesso a fármacos com qualidade, genéricos, com qualidade e a preços, de facto, baixos e compatíveis com a capacidade económica das pessoas. E o terceiro aspecto era dotar os serviços, os cuidados de saúde primários em Moçambique para poder diagnosticar e tratar corretamente a hipertensão arterial e a diabetes, que são neste momento já situações extremamente comuns e que não têm tido a atenção merecida por parte das autoridades de saúde do nosso país. Desfibromanómetros que sejam robustos, que sejam fiáveis e que sejam baratos e que possam ser distribuídos. E também, no nosso caso, eu estou convencido que muitas vezes nós médicos complicamos demasiadas coisas e que a hipertensão arterial pode ser muitas vezes diagnosticada, tratada e controlada por enfermeiros ou por agentes de medicina, que é um quadro técnico que nós temos, desde que sejam bem educados. E eu estou convencido que este task shifting é, de facto, uma prioridade em África, porque nós não temos médicos suficientes para abarcar com as nossas necessidades. Estas seriam, eventualmente, as medidas que eu poderia propor. Enfim, haverá muitas outras, mas são aquelas que, eventualmente, poderiam ter um efeito mais importante nas condições de saúde das populações. Muito obrigado. Isto, de facto, o tempo é muito rápido. Eu, antes de pedir umas palavras finais ao professor Vítor Gil, pedi à professora Ana Abreu para, se quer, dar uma outra informação. Gostaria só de dar uma informação relativamente a um aspecto que é fundamental. Em 2020, Portugal estará na Presidência Europeia para a Saúde, juntamente com a Alemanha. Portanto, somos dois países bastante diferentes, mas acabámos por ficar juntos e o tema será a nutrição. Portanto, tudo isto que estivemos a falar, a questão do sal, o problema das gorduras, será abordado, iremos tentar encontrar estratégias comuns junto com os decisores políticos para estabelecer algumas medidas para a população. Eu relembro que há um aspecto económico que é fundamental, um alimento mau é sempre mais barato que um alimento bom. E se nós repararmos como comem os nossos jovens, um hambúrguer ou uma fatia de pizza não tem o mesmo preço que uma boa salada. Portanto, esse é um aspecto em que Portugal vai estar muito apostado é em tentar tornar viável, do ponto de vista económico, uma alimentação que seja saudável, para além de outros aspectos educativos e formativos para a população. Muito bem. Um comentário final ao professor Vítor Gil. Bom, eu tenho esperança em que se possa fazer mais, e um dos motivos, uma das coisas que alimenta essa esperança é exatamente isto que estamos aqui a fazer. Nós já temos idade suficiente para ter acompanhado muitas coisas em que cada um de nós, tendo boas intenções, fala por si. E neste momento começa a ser quase prática do dia-a-dia percebermos que devemos falar todos em conjunto e, se calhar, todos em conjunto temos uma voz mais amplificada do que falar de cada um individualmente. Mais cabeças pensam só que uma só, mais braços trabalham só do que dois braços. Eu estou convencido que este caminho, estamos todos a conversar, todos a produzir ideias, todos a tentar contribuir para o bem comum, vai com certeza levar a resultados. E, portanto, da parte das várias entidades que colaboram neste tipo de iniciativas, há essa vontade e acho que isso pode ser um dos caminhos de esperança. Muito obrigado. Chegamos ao fim desta curta conversa. Eu quero agradecer muito a presença de todos. Dizer também que este programa foi gravado e, portanto, vai ser disponibilizado e vamos enviar para ficarem aberto no nosso site. Vai também ficar disponível para todos e vamos enviá-los a cada uma das pessoas que participou ativamente neste programa. Um cumprimento muito especial ao professor Vítor Gil, que teve a amabilidade de estar aqui connosco, ao professor Damasceno, que desde o
Moçambique, Maputo, está aqui também a participar neste projeto, a professora Maria João Ferreira, desde Coimbra. Eu peço desculpa pela parte técnica não ter funcionado 100%, mas acho que foi, e ao professor Carrageta, que também sei que está fora do país, e enfim, aos restantes colegas que estão a participar, um agradecimento por estarem aqui connosco. Espero que da próxima vez possa haver a possibilidade também de intervirem, mas viram que mesmo sem intervir, preenchemos estes 60 minutos falando aqui de várias coisas, e muitas mais teríamos seguramente a oportunidade de falar se tivéssemos mais tempo, e vamos ter seguramente em oportunidades futuras. Relembrar, no próximo domingo temos o Dia Mundial do Coração, que é uma iniciativa da Federação Mundial de Cardiologia, que vai ocorrer em todo o mundo, em Portugal com a colaboração da Sociedade Portuguesa de Cardiologia e também com o envolvimento da Fundação. Há um programa de manhã que coordenado pelo professor Vítor Gil, como presidente e toda a sociedade, e que é um programa bastante rico e bastante cheio, e à tarde teremos depois o programa junto à Torre de Belém, para o qual estão todos convidados, e que irá culminar com aquilo que eu espero que seja, enfim, uma mensagem para o mundo vinda de Portugal, que é a iluminação da Torre de Belém. Isto irá coincidir com irão existir vários tipos de eventos semelhantes pelo mundo fora. Nós iremos dar, enfim, a nossa contribuição por parte do nosso país, e espero que possamos ter um grupo muito significativo de pessoas que possam participar ativamente, quer nos programas em si, quer depois, em conjunto, podermos então dar esta imagem para o mundo de apoio à prevenção cardiovascular, de alertar, no fundo, para aquilo que todos sabemos, e em particular quem está ligado a isto do ponto de vista profissional, mas acima de tudo podemos passar para a comunidade e, no fundo, a nossa responsabilidade também de o fazermos para quem nos ouve e para a quem temos a obrigação, enfim, de servir em termos globais. E, portanto, sem mais delongas, muito obrigado a todos e espero que possamos continuar com o futuro. Eu concordo aqui com o professor Vítor Gil, eu acho que temos de ser otimistas, acho que temos muitos elementos que nos permitem poder pensar de uma forma positiva, mas também realista, e para isso temos de continuar a trabalhar no dia-a-dia para poder implementar aquilo que já sabemos e aquilo que seguramente viremos a desenvolver nos tempos mais próximos. Muito obrigado a todos e um coração feliz. E de esperança. E de esperança. Muito obrigado.